aí, pessoal, já chegamos aqui no ponto aqui, né? Vamos pegar a madeira aqui, ó. Assim, essas madeiras estão aqui, ó. Não sei se vai dar ouvido para ouvir direito, é por causa do barulho aqui do trator aqui. Já se inscreva aí, pessoal, no canal, viu? Já deixa o like, ativa o sininho, comenta, compartilha o vídeo com mais pessoas. Agora vamos começar aqui, pessoal. Aqui, ó. Aqui é mesmo na beira aqui dessa mata aqui, ó. Aqui, pessoal, já peguemos já, né, as que tinha de pegar, né, o que coube aqui na carroça aqui, ó. Sempre está a cabeça de 1855. E a chuva já tá começando aqui já, viu? Agora nós já vamos levar para lá. Chega lá, eu continuo a gravação lá, viu? Aqui é uma estrada também, vai pulando essa mata aqui, ó. A chuva começou aqui já de novo. O inverno aqui tá pegando, pessoal. Todo dia chuva aqui agora. Estão arrumando ali a carga. Rodando pra aqui, a altura dessas árvores aqui, olha. Aqui, pessoal, né? Cheguei aqui, né? Não vai ser colocada aqui essa madeira. Aqui meu irmão tá tirando já aqui. Aí daqui nós vamos colocar debaixo desse barracão aqui. Thank you.
Aqui, pessoal, olha a quantidade de andorinha que tem aqui, ó. Olha o restante tudo voando por aqui, ó. Tudo por causa do sol. O sol apareceu aqui, né? Elas estão aqui agora. Nós estamos aqui trabalhando aqui hoje, né? Que é a sede da fazenda aqui, ó. Eu já mostrei em outro vídeo aqui, né? Aqui, pessoal, já tô indo para casa já. Já larguei de trabalho, né? Eu vim por aqui por cima só para mostrar essa beleza aqui para vocês mais uma vez, né? Que tem vídeo aqui eu mostrando aqui essa parte aqui em cima. Mas o que é lindo, né? O que é bonito sempre é bom mostrar novamente, né? Que olha que maravilha, né? Pôr do sol, essa pedra aqui, ó, tudo isso aqui é a obra, né? A obra do Criador, né? Eu me encanto demais com essa natureza linda aqui, ó, com esse lugar lindo. Olha para aqui, tem visão, vista melhor do que essa, né? Olha para aqui, muitas pessoas podem até não gostar, criticar, né? Ah, mas só mato. Mas é aqui que onde eu me admiro com a obra do nosso Deus, né? Que criou os céus e a terra, nosso Criador. Aqui, ó, maravilha, viu, pessoal? Aqui, ó, mais pedra. Aqui, ó, maravilha, viu? Olha aqui, ó, esse céu lindo aqui, ó, a chuva tá se formando, né? Para aquela região lá tá chovendo, ó, você vê, tá tudo escuro de chuva para aquela região. Aqui, pessoal, olha os coentros que a minha esposa plantou aqui, ó. Olha que lindo. Olha como tá bonito aqui, ó. Aqui tá uma maravilha, viu? Tá pequenininho ainda. Mas se a pessoa quiser usar, já pode usar já, né? Utilizá-lo na comida, né? Mas já tá pequeno ainda, deixa crescer mais um pouco, né? Ó, ela colocou esses pau aqui, ó. É por causa da Magali, viu? A Magali, aquela cachorra lá, é caso sério, viu? Você planta alguma coisa assim, ó, quando ela vê a terra assim, ó, uma terra limpa em algum lugar assim, ela vem, cava de noite, cava pra dormir em cima. Aquela Magali é danada, viu? E olha que ela tem lugar dela dormir lá na casinha dela, tem uns colchão velho lá. Sempre ela dorme lá, mas ela dorme em todo lugar, pessoal. Ela não dorme só em um lugar só, sabe? Você vê, a vez de chovendo, ela se deita assim, no mato, assim, na chuva, ela não vai pra uma casinha. É casa séria, Magali, viu? Aqui, ó, aqueles pezinhos de quiabo, ó, já tá colocando já. Esses aqui ficou bem pequenininho, não cresceram não, esses aqui não. Olha o tamanho deles. Esse aqui cresceu mais um pouco, tá colocando também já um. Esse aqui também já tá colocando, olha.
Esse aqui, aí tem aqueles pezinhos ali, ó, que não cresceram muito bem ainda. Aqui, ó, é mais coentro, né, que minha mãe plantou. Isso aqui também tá bem bonitinho, esses pés de coentro aqui, ó. Olha, tá bem lindo, não tá não? Ó, que maravilha. Aqui, ó, tem mais uns pezinhos plantados aqui. Aqui, pessoal, a pessoa tem que plantar, né, pessoal? Que a pessoa morar num lugar desse, não plantar uma horta, não ter uma as verduras necessárias, né, pra casa, tem que ter, né? Terra tem o suficiente pra plantar. Isso aqui é hortelã miúda, esse aqui, ó. Isso aqui é um pé de abacaxi que tem aqui. Isso aqui, pessoal, olha. Isso aqui é um pé de maçã, viu? Ela plantou esse pé de maçã aqui, ó. Ó, nasceu, ó como ele tá lindo aqui, esse pezinho de maçã. Isso aqui ao lado é uma lâmpada velha que ela colocou aqui, ó. Era a lâmpada do poste aqui. Aí foi trocada. Aí ela deixou aqui essa lâmpada. Ó, bem bonita aqui, tá vendo esse pezinho de maçã? Ó, essa torceira aqui, ó, de capim-santo aqui, ó. Ó. Isso aqui a minha esposa gosta muito do chá disso aqui, ó. Isso aqui é difícil um lugar, uma casa pra não ter isso aqui, né? É um capimzinho muito cheiroso ele é, né? Aí o pessoal toma bastante chá disso aqui. O chá é muito bom. Minha esposa gosta bastante do chá de capim-santo, viu? Olha aqui mais, ó. Ó esses pezão aqui, ó. Eu só não tô tomando por enquanto, porque eu tô com medo de acertar o leite da minha mãe. Esse pé bem grandão mesmo aqui, ó. Ela não tá tomando agora, né? Por causa dela tá com medo, né? De afetar o leite da neném, né? Que tá amamentando. Ela tá amamentando. Olha aqui, ó. Mais coentro aqui, ó. Logo, logo tem bastante coentro aqui bom. E a principal, pessoal. Olha aqui, ó. O principal da cena. Oi, meu bem. Mas tá sabida, pessoal. Graças a Deus. Ela acabou de acordar. Amanhã ela faz 4 meses. Amanhã, pessoal, é 4 meses, viu? 4 meses de vida. De nascida, né? Que de vida é no momento que é gerada, né? Já é uma vida na barriga da mãe, né? Então é 4 meses que nasceu. Né, meu bem? Né? Mas tá sabida, viu? Olha aqui, ó. Agora, pessoal, o dela é só isso aqui, ó. Ó, o que ela mais gosta é isso aqui, ó. Ó, ó qual é o dela agora, olha. É tá com esses dedos na boca direto, tá vendo? As mãozinhas tudo babadinha aqui, ó. Ó, tá vendo? É direto com esse dedo, com essa... O dedo não, a mão toda na boca, né? Agora ela aprendeu as duas mãos. Quando tira uma mão, coloca a outra. Né, meu bem? Então é igual eu falei, pessoal. É, assim que eu puder, eu estarei respondendo os comentários nos vídeos, tá bom? Porque nem sempre eu consigo estar respondendo os comentários nos vídeos. Porque igual eu falei antes, né? Eu trabalho. Aí às vezes eu só chego em casa a partir de 4h30 da tarde, né? Aí é quando eu vou pegar o celular pra poder estar olhando os comentários. Às vezes tem muitos comentários, né? E às vezes o YouTube ele não tá notificando os comentários das pessoas. Ah, eu tenho que estar procurando nos vídeos, os comentários e tá respondendo, né? Conforme a pergunta de cada um, sempre eu estou respondendo. Aqui eu vou pôr o pinga pra cá, ó. Aqui, pessoal, já quero agradecer, né? A todos os inscritos aqui do canal. Graças a Deus, é. Meu canal já tá com 2.223 pessoas, né, seguindo. Graças a Deus eu já fui monetizado, né? Meu canal foi monetizado já, para a honra e glória do Senhor Jesus. E que Deus abençoe a todos os inscritos aí, que vocês continuem nos seguindo aí e incentivando mais pessoas a tá nos seguindo também, tá bom? E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Um abraço aí para todos os inscritos do canal. Que Deus abençoe a vida de cada um.